história, lendas e tradição, escritas nos jardins, nas paredes, nos muros. O lendário hotel La Mamounia é um verdadeiro oásis na eletrizante cidade de Marrakech. A história deste lugar idílico começou no século XVIII, quando o sultão Sidi Mohammed Ben Abdella deu de presente de casamento para o filho mais de 15 hectares de jardins. Dois séculos depois, em 1923, nascia o Hotel La Mamounia. Ao entrarmos no La Mamounia, já somos surpreendidos pela arquitetura tradicional marroquina que se mistura ao estilo Art Deco, numa abundância de cor e luz. A sensação é de estarmos num conto de fadas moderno. A decoração é elegante e luxuosa, cada detalhe pensado ao pormenor. Vista para os jardins ou para a mesquita mais importante de Marrakech é um convite aos hóspedes a contemplar a beleza que rodeia este hotel. Das fabulosas suítes aos riades, bem no coração dos jardins lendários. Os riades são uma espécie de casa e oferecem ao hóspede 700 metros quadrados de conforto e esplendor. Impressiona. Desde o início da sua história, o La Mamounia passou por várias ampliações. Até o final dos anos 30, o hotel só tinha 50 quartos. Ao longo das décadas, sofreu várias alterações, mas a grande renovação aconteceu em 2006. O La Mamounia fechou as portas por mais de 2 anos para reabrir em setembro de 2009. Com 210 quartos e ainda mais charme e glamour. La Mamounia é mais um dos espaços mágicos do hotel. Inspirado pela cultura marroquina e oriental, o spa nos convida a uma viagem imperdível. Considerado o melhor hotel spa do mundo em 2011 pela Condé Nast, este espaço com 2.500 metros quadrados foi construído para promover o bem-estar e a tranquilidade. Tradição e modernidade aliadas a uma oferta variada de tratamentos com produtos exclusivos, baseados em receitas orientais antigas. Fui convidada a me deixar levar por este local que nos faz esquecer o palpitar da cidade cheia de vida que nos espera fora destes muros. Thank you.
melhor spa do mundo, o Hotel La Mamounia, também abriga jardins fabulosos como este. Ao longo dos anos, a reputação de Marrakech e do La Mamounia atraíram a atenção de produções cinematográficas. O filme de Alfred Hitchcock, O Homem que Sabia Demais, foi gravado aqui, em 1953. Artistas, cantores, políticos, a lista de celebridades que por aqui passaram é imensa. Dos Rolling Stones ao ator Robert De Niro, o La Mamounia é o hotel de maior prestígio em Marrakech. Verdadeiro Palácio das Mil e Uma Noites. Uma experiência única e inesquecível. Nosso giro fica por aqui, mas no próximo programa vamos conhecer a cidade de Essaouira, na costa do Marrocos. Vamos bater um papo com o sambista Diogo Nogueira e fazer um tour com o Mr. Friend pelas Caldas da Rainha e por Peniche. Então, até lá! Trick, spin it, yeah.